Yanı da yangın çıkmış maalesef. Nasıl olmuş? Yangın gelin odasından başlamış. Oda tamamen yanmış. İçeride biri olsaydı kurtulamazdı. Olá amigos, sejam bem-vindos ao meu canal. Para ficar sabendo de mais vídeos, não esqueça de se inscrever no meu canal, assistir o vídeo inteiro e ativar o sininho de notificações. Resta muito pouco para o casamento de Orhun e Hira. Hira está experimentando tudo. Agora ela tem família e marido. Orhun nunca a deixou sozinha até agora. De agora em diante, Kenan não o deixará sozinho. Kenan e sua tia querem que Hira seja uma noiva de acordo com as tradições. É por isso que eles fazem tudo. Orhun está triste com a última noite que passará longe de Hira. Hira também experimenta os mesmos sentimentos que Orhun. Neva ordena que seus homens queimem a câmara nupcial de Hira. Quando Orhun rejeitou Neva, Neva ficou ainda mais confuso. Orhun e Hira estão felizes porque vão se casar, sem saber do plano de Neva. Os preparativos finais para o último casamento já foram feitos na mansão. De acordo com a tradição, Orhun veio buscar Hira na casa de sua família. Hira pegou o braço de Kenan e foi até Orhun. Quando Orhun vê Hira, ele olha para ela como se estivesse fascinado. Naquela época, Neva colocou seu plano em ação. Você ligará para o seu homem e colocará fogo na mansão quando a noiva chegar. Hira diz que lá tudo queimará até virar cinzas. Depois, Orhun coloca Hira no carro. Mas ele ainda não consegue tirar os olhos dela. Orhun olha para Hira e é injusto que você seja tão lindo. Hira sorri para ele e então Orhun dirige o carro. As pessoas de fora os mandam embora com aplausos. Enquanto Orhun e Hira estão saindo, Salih liga para eles e diz que há um incêndio na mansão. Orhun pergunta como isso aconteceu. Salih conta a ele que o incêndio começou na sala nupcial e depois a mansão foi totalmente incendiada. Se alguém estivesse lá dentro, ele não teria conseguido escapar. Orhun está muito feliz por Hira não estar lá. Quando Hira fica muito chateada com esta situação, Orhun a abraça e diz que você será minha, não importa o incêndio, a inundação ou o apocalipse. Hira se sente melhor ao abraçar Orhun. Neva também não teve sucesso neste trabalho. Espero que todo o mal que ele fez seja exposto. Nursah, por outro lado, tomou agora uma nova decisão e vai até Kenan e diz: estou pronto para um casamento de verdade. Kenan fica muito surpreso ao ouvir isso. Mais precisamente, ele ficará muito feliz com isso. Kenan e Nursah já se amam muito. Nesse caso, será muito melhor para eles se casarem de verdade. Para ficar informado sobre mais vídeos, não esqueça de se inscrever no meu canal, curtir o vídeo e comentar. Até mais. Desejo-lhe dias felizes,